Bem que esta fosse uma roçada. Que é capotão. Bravo! Ah, esta roda me vai gastar centavo do bruto. Bem jogado, com uma lua, olha. Está gastando veneno. Bravo. Oh, que jogo. Astura. Bravo, bravo, já não há de ser, vamos embora. Oh, devo andare a guardare una scena, bambolo. Non è una discussione. Che cosa è là? Ma che c'è mosca? Che sta a me, non mi ha Thank you.